Hoje a gente viu um simulado, um exercício simulado de acidente de trânsito. E nesse simulado, o cenário que a gente escolheu foi um acidente de uma carreta com automóvel de passeio, incluindo vazamento de produto perigoso. E nesse cenário, no veículo de passeio, nós tínhamos 4 vítimas, sendo 2 vítimas leves, uma vítima moderada e uma vítima grave. A vítima grave era a motorista do veículo, que ficou presa nas ferragens e teve que ser desencarcerada pela equipe de resgate médico. A vítima moderada era um passageiro do banco traseiro que não utilizava cinto de segurança e foi ejetada. E 2 vítimas leves que não houve necessidade de remoção. Uma passageira do banco dianteiro e outra do passageiro do banco traseiro. Apesar de todo o treinamento que a gente faz com as equipes, a gente sempre fica com uma pontinha de medo, né? É o primeiro treinamento dessas pessoas que a gente capacitou. Nós transformamos as pessoas da região aqui em profissionais da área de segmento de atendimento ao usuário, segmento de tráfego. E hoje tive muito orgulho de ver que o treinamento, que todo esse nosso trabalho surtiu efeito. Fiquei muito feliz com o resultado. Obviamente a gente detectou aqui um ponto de melhoria e outro ali, mas nada que desabone ou que coloque em xeque a segurança dos nossos colaboradores ou do usuário. A experiência foi ótima, né? É óbvio que em situações, mesmo com um acidente simulado, que foi o caso do dia de hoje, a gente consegue enxergar alguns pontos de melhoria. Mas os pontos de melhoria são ainda ínfimos do que os frutos foram colhidos nesse exercício. Dentro daquilo que a equipe se dedicou a fazer, dentro daquilo que eles buscaram entregar diante do que eles aprenderam e vêm aprendendo ao longo de ocorrências do dia a dia que são reais. Eu participei sim de outros simulados, eu participei de outras situações, outras circunstâncias, mas eu percebo que a curva de aprendizado das pessoas aqui é muito grande também. A gana em querer fazer, em querer demonstrar e fazer com que isso realmente aconteça de uma maneira mais leve e simples possível, mas dentro daquilo que é realmente o que deve ser feito.